Os alunos da Escola Municipal Maria de Lourdes Ramos Castro tiveram um intervalo especial entre as aulas. A instituição, que fica na Vila Maringá, recebeu mais uma ação do projeto cultural Superação, Faça a Vida Acontecer, da banda santamariense Hard Rock. A ação começou com um bate-papo sobre a relação da música com a saúde mental, com os integrantes da banda e com a psicóloga Girliane Boniatti. É uma honra participar desse projeto porque ele traz a música num ambiente diferente, que é o ambiente escolar, e a gente sabe que já existe, né? E a importância das emoções, a música ela afeta diretamente, através das suas ondas sonoras, as emoções das pessoas. Então, a importância de saber o que, que a gente está consumindo, né? Qual é a letra da música que a gente está ouvindo, ele vai influenciar diretamente nas nossas emoções, nas nossas tomadas de decisão, assim como a música também tem o poder de atuar em diversas áreas da nossa vida. Essa é a segunda edição do projeto, que é financiado pela Lei de Incentivo à Cultura de Santa Maria e já passou por 5 escolas municipais no primeiro semestre de 2023. Simone Sattes e Killermano, fundadores da Hard Rock, reforçam que o grande objetivo do projeto é aproximar as crianças e adolescentes de músicas que carreguem uma mensagem positiva nas letras. Que é o trabalho que a Hard Rock faz desde que surgiu em 2008. A gente tem 2 CDs hoje e o nosso objetivo é ajudar as pessoas a serem emocionalmente mais saudáveis através da música, né? Então a gente traz para as crianças esse recado, para que elas cuidem do que estão se alimentando musicalmente, né? Essa é a ideia do projeto. A gente vem de festivais musicais da época do colégio, né? Então isso nos motivou, nos inspirou e a gente quer trazer também para as crianças, né, essa mensagem positiva sempre. E depois da palestra com os integrantes da banda e a psicóloga, o recreio aqui na escola foi um pouquinho diferente, com muito rock and roll. E os alunos curtiram o show, bem próximos ao palco montado dentro da escola. A Eduarda da Cunha Weber, aluna do 9º ano, estava com a letra de todas as músicas na ponta da língua. Ela se tornou uma grande fã da banda desde que eles estiveram na escola no ano passado, no primeiro encontro do projeto.